Claro. Tu dosa sa di bisa. No, non viene bubisa, non schengo. Aspetta, ma ora non viene costo, non ti chiedo tutto, ma se sono mensa, andiamo a bisa punti a mondo, vado a parà. A sa di bisa, e si manda l'elezione? No, non si nota da occupare. Okay. MFK non ha bisa. Ok. Ora si... Sì, sì, dal vai, un po' di dosa. Ok. Mi punta, ti ha messo un costo. Okay. Che tu vai, e non accade. Ah, signor Luis, non ti disposto, si ora ripatrà con il signor Ejean Cleopa del paese. Certo, Ejean Cleopa. Del partito del paese. Eto dem partido. Nami. Não, vamos dar. Vamos dar. Comida de espécie para a gente, opa. A gente, opa. Ami. Tu ami. Se não tem problema com ele. A gente, opa, é sendo de mano. Não tem problema com você, não. Ok. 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 Mita para ele, meu. Nami põe um ana. Mano, pode me perguntar, sim. Nami põe um ana, vou perguntar. Nami põe um ana, vou perguntar, mano. Botinha de três perguntas, não vem aqui, não. Que bella que no está sincero con otro. Holanda y gobernador por bien by flip. Me te dice públicamente, gobernador así, ¿qué? El pueblo aquí no te va a respetar, gobernador. Así, ¿qué? Gobernador fresco de draft. O por así, ¿qué como que? Nos no te mueve, botín tu bien sacanos. Ando bien que están como te quiere, tú te ayuda. E já sabe me ita mes bebe a papi over the MC Trump me se sali for the banco central dopo também jo na ene na number bebe se stanley se bebe trial me se sali já luna come se pique que mexe na number me também jo na number sempre macie ama wa que conferência pensa mas deixa estar se dando para ver se pelo menos vai dentro de você tem como é conferência pensa no nível de abaixo disso terá de ver quando sou sei quando me dá um sei a e muito aqui. Ora mi sale batti qua forno, insomma cansa di papi per dire. Andava non sa, quando mi ti spiegavo. Ma visto, diamo già sabra. Insomma, spieghi quel macello. Ma visto, ma visto, già sabra, come lo voglio comprare un forno. E in un'altra rabbia, mi sono detto che un governo limpido entra in integro. Mei di formazione, abbiamo trovato un bel listo, un partito politico, con anti era bisa, con eta ben ver come ministro, ma sale come sospettoso di un caso. Que copo que pra mim raça? Não tá me ministra. Pelo bom me tenhame, formando o governo, meio de um bomboche, trope. Eu sou dois anos largo, manhã me de bomboche, cuida de meu partido. Com disso, com dança do partido, com mail, com corrimento, vai com assento, com contamento, com copa outro, com conferência, é quando ainda tem outro país. Pelo amigo de um coalizão, que tem que suportar o bomboche não de outro partido. Então caminha, a mim ainda tem no meu lugar limpo. Imaginavo que a bota de sapato de governador. Entendemos lá. Não me explicava. Se você pensa bem frito, ofensa, não. Não me explicava o seguinte. Você me pediu, Bossano, quando você usa exemplo na cúmina para ilustrar algo, por favor, usa exemplo na cúmina. Na moda que nós podemos subir nível de debate.